vou fazer uma super batalha de mobs contra o Zoom. E eu vou vencer. Os primeiros rounds vão ser simples e cada vez a batalha vai ficando mais estrondosa. Nesse round, Zoom, cada um de nós tem 10 segundos pra escolher um mob da sua cor. Escolhe aí, rapaz. Da minha cor? Quê? Claro, eu já vou ter escolhido um azul aqui. E eu escolhi. Eu também, consegui. Eu acho que isso aqui é um mob. Será? E a partir de agora, os mobs vão se atacar. E o mob que vencer a batalha leva um ponto. Quem ficar com 5 até o final do vídeo, vence. Então eu abri a barreira, Zoom, e o seu é... Nossa, isso aqui é laranja. Olha, o ovo dele é laranja aqui, ó. Eu não sei, não sabia. Isso aqui é salmão, Zoom, mas tudo bem. Salmão? E vamos ver, eles começaram a se bater, hein, Zoom? Começaram a se bater. O meu não tá nem batendo, tem... O meu porquinho aqui é bom demais, bom demais de briga. Mas o meu nem bateu, mano. Que porcaria. É noob. Com isso, tá 1-0 pro Zoom. Mas isso foi só uma modalidade mais simples. Para esse próximo round, Zoom, você vai poder escolher 3 mobs pra poder batalhar com você. Eles não podem ser bosses, tá? Nem ordem, rapaz. O meu primeiro mob vai ser um dos meus favoritos pra tipo de batalha, mano, que é o Shulker. Ele é muito poderoso, apesar de não parecer. Esse cara aqui joga todo mundo pro ar. O segundo vai ser o Zoglin, mano. O Zoom me mostrou que ele é bem poderoso, velho. Ele dá muito dano, cara, apesar de que ele perde pro Shulker, né? O próximo vai ser um voador pra tentar combater qualquer coisa terrestre que ele tenha. Vai ser o Blaze, mano. Esses 3 mobs estão perfeitos. Como eu vou ter que usar 3 mobs pra poder atacar? Então eu tô pensando em um atirador, num tanque e também num... Sei lá, só alguma coisa pra poder completar, né? Então... Ah, bom. Eu tô pensando que como atirador a gente pode usar o Guardian. Agora eu tô pensando em usar o Shulker, que é um outro atirador também. E também eu tô pensando em usar alguma coisa que seja tanque. Tipo, não sei, tipo um... Aqui, o Ravager. Aquele bicho grandão com os ossos que nasce nas mansões dos pillagers. Muito forte, ele é muito tanque. Se não me engano, ele tem 100 de vida. Então vamos lá, eu já tô com os 3 mobs prontos. Com isso, Zoom, você já pode escolher o primeiro bicho sem ninguém ver. Eu já vou colocar aqui o meu, tá bom? Pode colocar já? Pode. Só um, hein? Só um? Tá bom. Colocação. Coloquei. E vai começar a batalha. Você escolheu Zoom. Mesmo! Ah, não, Zoom! Eu não acredito, isso aqui vai ser empate. Pera aqui. Pera, o seu já tá com 22 de vida, o meu tá com 22 agora. Quem que vai vencer isso aqui, hein, Zoom? Não sei. Você tá se escondendo. Não, o meu se escondeu. Que isso? Eles estão curando. O meu curou vida aqui, o meu curou vida. O meu soltou 2 de... Quê? O seu furou... isso aqui vale, Zoom? Pera aí, o meu duplicou? Não, o seu que vale é esse aqui que tá com 10 de vida, Zoom. O outro ali não tem nada a ver, não. Ah, esse aqui não tem. Aquele lá foi bug, Zoom. Não é assim que funciona, não. E o Zoom, de alguma forma. O seu tá com 6 de vida, o meu tá com 30. Disparou de se bater. Peraí, não entendi. Peraí, ele. Você tá. Eu não tô entendendo nada. Eu não sei nem quem é mais o meu agora foi atacou. Não, esse aqui foi não, empate. O seu é esse aqui. O seu é esse aqui. Aham. Pô, esse aqui foi empate, pô. Não é possível. O meu tá com 6 de vida e não regenera mais. Tá, vamos considerar que isso aqui foi empate, Zoom. Agora você vai poder sumonar o seu terceiro. E a ideia é que o último a sobreviver, mesmo que um mob mate os 3 do outro time, tá valendo. Ele vence, entendeu? Ah, tá bom. Vamos mandar o segundo. Pronto. Esse é o seu segundo. Esse aqui é o meu, Zoom, e ele já vou começar a se atacar, que? Rapaz. Esse ele foi jogado lá pra cima, Zoom. Meu bicho só foge. Meu bicho é fugião. Não creio. Não. Isso aqui não existe. Você viu que o meu só fugiu. Pô, brincadeira. Mas calma, Zoom. Você ainda vai ter uma chance. Você pode derrotar o meu e o outro que eu tenho pra summonar ainda, que é esse aqui. Com seu último ovo. Boa sorte. E o seu terceiro bicho é um Ravager. Meu Deus do céu, ele tem 100 de vida, Zoom. Esse aqui é roubado. Esse aqui vai ser difícil do meu derrotar. Ele só tá com 30 agora, mano, depois dessa batalha. Eles estão se enfrentando, Zoom. Eles estão se enfrentando. Meu Deus do céu. Ih, toma. Tá, Zoom, o meu não teve nem chance, mas eu ainda tenho o último, Zoom, pra poder contra-atacar ele. Esse último é poderoso, rapaz. Eu acho que eu vou vencer. E o meu terceiro mob, Zoom, é um Blaze, cara. Sobe bastante, Blaze, pra não deixar eles pegar, rapaz. E aí? Pega fogo. Toma, só mais um hit. Não é possível. Yes, ganhei. O quê? Como é que você ganhou isso? Zoom, tá 2-0 pra você, cara. Seu Blaze aí, meu pamonha, ficou querendo planar baixinho, né? Só tomou uma chifrada. Mas tudo bem, só tá 2-0. Ganha só quem faz 5 pontos. Agora, Zoom, eu quero que você escolha um número de 1 a 50. De 1 a 50, eu quero... 18. Eu vou querer o 27. E agora, Zoom, você vai ter que pegar o ovo 18 pra batalhar comigo. E eu vou ter que pegar o ovo 27. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 semanas depois. Meu 18 aqui é o Evoker, cara. E caramba, que sorte. E eu consegui o Husky, Zoom. Porcaria, melhor que eu vou perder. É verdade. Eu consegui o Evoker. Ok, eu já vou spawnar o meu aqui. Spawnei. Eu acho que eles vão brigar, hein, Zoom. Vai, Husky. Você consegue chegar nele, vai. Ah, não. Ele spawnou o Vex.
Ele tá indo atrás do Félix e tomou o jacaré e eu morri. Zoom, tá 3-0 pra você, cara. A situação pra mim tá muito feia, mano. 5 pontos só, já acaba o vídeo, então. Agora, Zoom, eu instalei alguns mods aqui nesse servidor e você vai ter que escolher um mob de mod aleatório, cara. Qualquer um deles, tá bom? O meu, acho que vai ser interessante se for esse daqui. Esse aqui é muito Twin forte. Light Slit? Que isso aqui que apareceu na minha tela? Nada não. Se preocupa não. Escolhe o seu aí, vai lá. Tá bom, posso escolher qualquer um daqui do Cataclysm? Qualquer um. Ok, eu vou escolher... Eu achei um aqui, pronto. Acho que você vai gostar dele, hein? Eu já só vi o nome dele ali em cima. Quer dizer, é... Eu não tô vendo nada, Você já ativou, né? Vou acertar aqui, perfeito. Ô, Promise. Ativei aqui. Escolhi um Yeti, Promise. Eu achei que ele era gigante, mas é só um bicho quadrado. Não, ele é forte, ele tem 20 de vida, o meu tem 100 só. Se eles vão se atacar, não é. Acho que é melhor juntar eles, né, Zoom? Que é isso? O meu desistiu da batalha, não, ele fugiu pra longe. Começou a atacar, tá com o negócio do Yeti. Tacou, ele virou 2-1. Ele tá atacando o Yeti, ficou bravo. Esse Yeti tá. Esse Yeti é um pamonha. Esse Yeti é um pamonha, ele faz nada. Não, na moral, ele só fica de boca aberta aqui. Esse Yeti é um pamonha. A cara dele. Ah, mano, tá de brincadeira. Pô, Yeti, Spawn Egg, você já arrepia. Olha um bicho aqui. O Yeti, né, Zô? O Yeti. É verdade. E ele morreu, Zô. Acabou. Perdeu, rapaz. Sinto muito. 3-1, começou a virada. Agora, Zoom, a gente vai poder escolher um exército, cara, de 20 mobs de um só tipo. 20 Pode escolher qualquer mobs. Um sem seus bosses. Tô dando uma olhada aqui nas minhas opções, entendeu? E eu acho que eu já sei exatamente qual mob que eu vou escolher de 20, mobs. Cara. Vai ser esse aqui, mano. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Acho que esse mob aqui pode muito se ajudar, mano. Eu acho que eu tenho uma ideia. E eu vou repetir esse mesmo mob de novo. Repetiu o mob, Azuma? Tudo bem, rapaz. Espero que você esteja preparado. É agora que eu vou abrir a barreira. O que? Guardia contra a bruxa? Que é isso? Meu Deus do céu, eu tô atacando tudo poção neles. Vamos, guardia vai começar a atirar. E olha isso, as bruxas, elas estão tacando de dano em vocês e tá atacando cura nelas. Elas estão se ajudando. Pô, brincadeira, as bruxas estão com 26 de vida ainda, tudo. Pois é, elas estão se curando. É isso que é o poder da bruxa. Elas estão com poção de cura e poção de veneno em área. Não, uma bruxa morreu, tá? Calma. Eles estão muito separados. Já vamos juntar pra essa brincadeira aqui, Zo? Pronto, pelo agora sim. Deus, que é isso aí? Bom, mas você usa poção, soldada em área. Não tem nada a ver com isso não, rapaz. Mano, eu sinceramente não sei quem vai vencer, Zo. O que que tá acontecendo aqui, cara? Eu só sei que eu tô escutando o guardião batendo aqui, que tá me dando até uma agonia. Pois é, eles não morrem. A gente tem um monte de guarda aqui com 1 de vida só por causa do veneno, mano. Tá, um morreu, a bruxa também tá morrendo, tá? Mano, quem só que vai sobrar no final, mano? Vida, bruxa morreu. Morreu outra ali. Você tá morrendo um monte de bruxa. Não! Os guardas parecem que estão vencendo, velho. Tá sobrando pro cabucho, mano. Ali! Mais uma aqui, vai morrer mais uma. Aqui tá com 21 de vida. Meu Deus do céu, mano. É muito guarda ainda atacando, velho. Vai, minha filha. Vocês têm que trabalhar em equipe. Que isso? Meu Deus do céu! Eu tô metade dos meus, não. Que isso aí? Não, Zoom, é porque eles estavam com 1 de vida, Zoom. Pô, eles já estavam mortos praticamente. Tomaram dano de queda ali e morreram. Vou fazer o que vocês ficam pulando. Ah, mano, que isso aí, cara? Aqui, ó aqui o antidesportivo aqui, ô, Zoom. Fica pulando pra longe, pô, em vez de batalhar. Ah, esse aqui eu mesmo vou matar, já, pamonha. Mas a batalha ainda tá tensa aqui, tá? Tensa? Tá tensa. Capotaram meus guardas na paulada. Não, calma aí, eu vou dar tempo pra puxar aqui pra ser um cara honesto. Você pode até botar mais alguns aí pra você. Bota uns 3 aí a mais aí, pra ser justo. Então tá bom. Você acerta só quando for na cura, minha filha. Isso, derrotou mais um. Agora tá 5 contra 4. Mó paz. Matou o terceiro, matou o quarto. É, tem uns aqui que estão só na amizade, né? Só na amizade, Zoom. Tô na amizade aqui. 2 contra 1, os outros 3 relaxados. Matou mais um. E o pessoal aqui fez amizade, né? Não quer se matar. Mó pai, essa amizade acabou. Os outros 3 relaxados. Então, acho que achei bruxa e venceram, né, Zoom? Acho que a gente precisa ser mais extremo, então, Zoom. Essa próxima batalha, ao invés de sumonar 20, a gente tem que sumonar 100. 100! Já escolhe o seu aí, rapaz. Eu espero que você esteja preparado. Ah, mano, eu preciso do bicho perfeito pra conseguir vencer ele, velho. Baseado nas lutas que eu tive, cara. Lá vem ele. E eu já escolhi o meu mob, Zoom. Eu já vou começar a summonar ele aqui. É bom você ir contando, tá? Não pode summonar mais que 100, não. 20, 21. 22, perde a conta, não, 23, rapaz. 24, 25, 26, 27, 28, 29. E depois de um tempo eu summonando. Eu summonei todos os meus, só que eles são meio pamões aqui, eles estão caindo no buraco. Por que você tá vendo meu mob, hein? Ô, Zoom, o que você tá fazendo aqui? Calma, você tá dando zoom só, pô. Você sabe que eu tô dando zoom. Tô lascado! Que é isso, Zoom? Você falou sem mob, mas foi sem mob. Que é isso? Pô, o seu 100 parece ser mais que o meu, sabe? Só pra garantir, eu vou sumar 5 a mais aqui, porque tá difícil, tá?
E a barreira vai se abrir em 3, 2, 1. Vamos lá. Eu abri a barreira e, meu Deus do céu, que... Zoom, isso aqui vai bugar, Zoom. Olha quanto Vex que tem, cara. Meu FPS tá caindo, meu FPS tá caindo. Meu Deus do céu. Tá todo mundo... Eles estão pegando fogo. Como é que eles estão pegando fogo? Pô, eu não sei não. Tem como pegar fogo, é? Meu Deus do céu, mas tá acontecendo um ataque massa que eu não tô vendo nenhum desses Ravage morrer, mano. Eles estão tudo com metade da vida. E meus Evoker em compensação. Ai, morreu um Ravage, morreu dois. Ah, eu já sei porque eles estão sumonando aqui os Vexels, um. É tanto Vex que um está vindo com espada de fogo, mas... Ô, Promas, tem um aqui que tá na paz. Ah, não, tá não. Tá não. Acabou de sumonar uns negócios. Ô, Zoom, eu achei que eu ia ter chance, mano, mas esses bichos esquisitos aqui são muito fortes, velho. Eles estão dizimando toda a minha equipe, cara. Acho que eles são os melhores pra batalha. Nossa, mano. Mas não teve nem os Vex conseguindo lidar com eles, cara. Eles derrotaram muito rápido. É, sobrou quantos? 98? Acho que tipo isso, Zoom. Sobrou muito, cara. Dá até pra ver o número de entidades aqui, velho. É, sobrou quantos? Tem no total 45 bichos que sobrou aqui, Zoom. 44 agora. Que isso? Então, metade da sua equipe sobreviveu ainda. Brincadeira, hein? Tá 4-2 pra você. Você vai poder escolher dois bosses pra poder batalhar do seu lado. Eles podem ser de mod ou eles podem ser do jogo normal. A sua escolha, rapaz. É, claro que eu vou escolher dois mod, dois do normal, né? É claro, se eu tenho os de mod aqui gigantescos. Ah, é? Não. Aqui tá azul. Esse aqui é bem potente, tá? Por que que tá escutando Warden? Tá escutando o quê, Zo? Não, tô escutando Warden, mas, pô, eu tenho uma ideia. Ah, o quê? Olha, eu não sei você, mas eu tenho dois aqui que vão te dar trabalho. Sumou no Yeti aí. Já vou escolher o meu próximo aqui, ó. Esse aqui parece ser muito forte, mano. O Ender Guardian. Eu tô preparado pra batalha, Zoom. Eu também tô. Vambora. Vou abrir em 3, 2, 1. Você escolheu... Que é isso, Zoom? É, amigão. Netherite monstrou, você tem um Ender Golem. O Warden tá panguando aqui, né? Que isso? Tá rolando uma batalha épica aqui, pô. Caraca, tá calma. Ô, Warden, faz alguma coisa. O Warden tá... O Warden tá bem não aqui, Zoom. É, amigão. Mas tá, tudo bem. O seu Ender Golem, ele é fraco. Ele só tem 95 de vida agora. O meu tem 300. Vai, Zoom. Vai, Warden, faz alguma coisa contra ele, rapaz. Que? O tapa Warden dá 20 de dano. O Warden tá dando. O Warden tá dando. Fala do Warden, não fala do Warden. Que isso, Warden? Que? Isso, eu te falo, queria te falar não, porque a batalha aqui vai virar 2-1 daqui a pouco, tá? Porque o seu Ender Golem aqui não vai durar muito tempo, não. Já foi de base, já. Vamos, um Netherite, mano. Que? Não tá durando nada, pô. Caraca, o Warden é muito bom. O Warden é muito bom, mano. O Warden é um baixinho que me tranca de soco com 20 de dano a cada segundo, pô. Ele é forte, é. Tem o Kamehameha dele ainda, né, Azul? Pô, acabaram. Esse aqui, te falar que não teve nem competição, né? O Ender agora só perdeu metade da vida. O Warden tá com 180 ainda, né? Já foi de base já. Cansou aqui, ó. Cansou na batalha. Cansou. Será que ele ressurge? Morreu. Morreu, sumiu. Esse cara aqui não é normal, não, bicho. Que isso? Você viu o socão dele? Não parava de bater. Eu falei pra tu que ele era poderoso, Zoom. Que isso? Agora tá 4-3. Lembrando que se o Zoom fizer mais um ponto, ele vence. Agora, Zoom, você escolhe 10 do mesmo boss e a gente vai se enfrentar, 10 rapaz. 10 do mesmo boss? Pode escolher 10 Warden? Eu gostei do Warden. Não escolhe 10 Warden não, Zoom. Troca aí, vai. Troca a fita, tá vai. Tá bom. Vou trocar. Eu tô pensando aqui no meu, mano. Tem uns interessantes aqui pra eu summonar. Gostei desse. Eu confesso que ainda tô em dúvida. Vamos ver se aqui é um boss. Eu não sei se eles são muito fortes não, Zoom, mas eles realmente são brabos, assim. O visual deles são incríveis, né? Então eu já escolhi 10 deles. Eu espero que eu realmente consiga vencer. Pode começar, Zoom. Vou abrir a barreira, cara. Eu tô com medo, mano. Bora. Meu Deus do céu, que isso? Que isso? O que que tá acontecendo? Tá explodindo tudo. Ah, não. Acho que os meus bichos não vão ter chance não, Zoom. Seus bichos são muito fortes. Pô, a minha tela tá parando. Para de streamer aqui, pô. Pois é, Zoom. Seus bichos têm 400 de vida. O meu só tinha 80. Eles já estão começando a morrer. Cadê meus bichos? Eles sumiram. Não sei. Acho que bravos só de aparência que eles são. É, de aparência eles são bravos mesmo. Mas esses Harbinger aí, Zoom, eles são muito fortes, cara. Eu não acredito. Quanto sobrou aí no contador de entidades? Sobrou... 10? Sobrou todas aqui. Sobrou todas. Sobrou 10. Com isso, ficou 5-3 pro Zoom. E ele venceu essa batalha. Mas se vocês quiserem outra partida, mano, só mandar aí nos comentários que a gente faz, velho. Que eu quero a minha vingança. Então é isso, gente. Tchau.